Olá, eu sou Pedro Rosengarten Baptista, tenho 22 anos, sou autista. Olá, eu sou o professor Guto Maia, pesquisador de ensino para pessoa com deficiência. Queremos convidar a todos vocês para a conversa com a Alcateia sobre cumplicidade de pai e filho desenvolvida através do autismo. Podemos garantir que foi uma aventura fascinante. Esperamos vocês dia 29 do 4, às 20 horas, via Meet. Beijos e abraços! Beijos e abraços.